Muito bem, então vamos fazer outra coisa. Que tal isso? Se eu tiver a capacidade de perguntar algo condicionalmente, essa coisa é verdadeira ou outra coisa? Eu poderia escrever um programa muito simples que faz algo básico, como me disse um número que o um humano digita é para o ímpar? Bem, só vou fazer a estrutura para isso. Vou escrever code parity. É uma maneira elegante de dizer para o ímpar. Eu vou incluir cs50.h, incluir standardio.h, int main void. Mais sobre eles mais tarde. Mas, por enquanto, vou obter um número n do usuário, chamando get int, e pedindo-lhes o que quer que seja n. Então, agora vou introduzir algum pseudocódigo. Então, aqui está o primeiro exemplo de um programa. Honestamente, que eu não tenho certeza de como proceder. Então, vou só recorrer a algum pseudocódigo usando comentários. E, eventualmente, eu vou me livrar disso e escrever algum código real. Mas, se n é par, então imprima. Na verdade, já vou imprimir isso. Vou só dizer printf, aspas, even, em inglês, porque eu sei como usar printf. else eu sei como imprimir ímpar. Então, então vou só dizer printf, aspas, odd em inglês. Então aqui eu meio que dei uma mordida no problema. E vou colocar meus pequenos espaços reservados. Quero fazer algum tipo de condições. Então, if, ponto de interrogação, vou preencher os espaços em branco aqui. else Vou colocar isso aqui. Então, eu acho que estou bem agora. Estou cada vez mais perto de resolver isso. Mas ainda tenho esse ponto de interrogação aqui. Como usando uma sintaxe que vimos, posso determinar se n é par ou ímpar? O que você acha? Isso. Há um pequeno operador que mencionei pelo nome anteriormente, o operador restante, que permitirá que você faça exatamente isso. Se você dividir qualquer número por 2, essa heurística matemática lhe dirá se é par ou ímpar com base em se é um restante de zero ou um. 1. E isso é bom, porque a alternativa parece estar fazendo algo estúpido, como se n é igual a 0, ou se n é igual a 2, ou se n é igual a 4. Seu código seria infinitamente longo se você tivesse que fazer todas as perguntas possíveis. Mas se eu fizer n dividido por 2, e olhar para o restante. É um pouco enigmático, mas isso realmente fará o truque. Portanto, o sinal de porcentagem é o operador restante. Ele faz numerador dividido por denominador e retorna não o resultado disso, mas sim o restante disso. Então, se você dividir qualquer coisa por dois, será um zero ou um restante. E se de fato dois se dividirem em n uniformemente, dando-lhe zero, então você vai imprimir even. Caso contrário, tem de ser odd. Não há algo estranho nessa linha destacada. O que é outra nova peça de sintaxe aparentemente além do sinal de porcentagem? O que está aí um pouco estranho? Sim, então isso não é um erro de digitação. E Eu até me peguei verbalmente dizendo isso no momento atrás, que já sei de cor. O que isso deve significar aqui? Sim? Sim, se algo é equivalente ao outro. Então, agora este é o operador da igualdade. Não é a atribuição da direita para a esquerda. E esse também é um exemplo de, literalmente, os seres humanos não realmente planejarem com antecedência, talvez, a mão esquerda não falar com a mão direita em que alguém decidiu, vamos usar o sinal de igual para a atribuição. Então, alguns minutos ou dias atrás, as pessoas ficam tipo, caramba, bem, vamos usar apenas dois. E se você acha que isso é um pouco estranho, em algumas linguagens como JavaScript, há uma terceira versão onde você usa três sinais de igual. Então, novamente, são os seres humanos que projetam essas linguagens. Então, se você está frustrado com eles, confuso com eles, pode não ter sido o melhor design, mas nós meio que temos que viver com isso. Então, vou diminuir o zoom aqui, vou dar um make parity aqui, e, novamente, parity é apenas o nome do meu arquivo, parity.c.barra parity, digito o um número como 2, isso é, de fato, par. 4, isso é par. 3, isso é ímpar, e assim por diante. Se continuarmos testando, presumivelmente, obteremos os mesmos tipos de respostas.